E aí, bom, gente? Bem, hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma farm de comida, comida assada, jovem assada e pena também. E que você não precisa fazer nada, é só ficar numa cabine aqui, ó, igual eu fiz a cabine e pronto. Ela foi desenvolvida por mim, tá bom, gente? Eu não olhei internet nem nada, eu mesmo desenvolvi a farm. Se alguém tiver feito parecido, eu não vi. E como é que ela funciona? Na verdade é bem simples. Aqui eu deixei ovo de galinha, gerador de galinha, para poder demonstrar mais rápido para vocês. E aqui fica lava, para poder matar e já vir assada a comida. Aqui é o sistema de itens, ela também, ó, vem pena. Por hora, em uma hora, pelos testes que eu fiz, pode variar em uma hora de 4 a 6 packs de carne, e de pena é a mesma coisa também. A pena é a mesma quantidade. Aqui, ó, vou pegar um ovo de porco para vocês verem como é que a farm funciona. A farm funciona da seguinte maneira: a lava fica aqui, ó. Eu abri aqui, eu sei, tá? Ela aqui é fechada, mas a lava fica aqui, matando as galinhas. Quando tá fechada, as galinhas não fogem, tá, gente? É porque eu deixei aberta e os itens tá indo pra fora alguns. Mas isso é normal de acontecer, tá? A farm de galinha vai acontecendo exatamente isso. A lava vai saindo e vai matando as galinhas. Assim, no sistema de coletar itens, vem tudo aqui no baú, ó. O tempinho que já deixou o tanto de pena e carne já vieram, ó. Até agora tá descendo mais carne. E nisso eu fiz essa cabine aqui para a pessoa poder entrar aqui, fica aqui e não tem perigo de mobs eu poder vir aqui e te atacar, entendeu? No survival. E para fazer ela, na verdade até que é bem simples. Bem, ela precisa desses itens aqui, igual eu acabei de separar para vocês aqui, ó. Esses blocos aqui, ó, de vidro, slab e tal, não precisa ser necessariamente desse tipo. Eu só peguei porque eu acho uma bonitinha para fazer a farm. Já falei, ó, bonitinha. Você pode usar qualquer bloco. O vidro, na verdade, não precisa, pode ser qualquer bloco também. A única coisa que seria obrigatório mesmo é os blocos para você construir, não importa qual tipo. A slab também, não importa o tipo. O tapete você precisa, não importa o tipo também. E a porta, né, para poder fazer a cabine. E um bloco de iluminação. Eu estou usando lanterna do mal porque eu acho mais bonito do que uma glowstone. Mas como é que você faz? Ó, primeiro, vamos pegar os itens aqui. Primeiro a gente pega os itens, vamos fazer um buraco de 4 de profundidade. Aqui, ó, um buraco de 4 de profundidade. Vamos lá. Pronto. Aqui, se você quiser poder colocar uns blocos aqui, se você quiser deixar mais bonito, pode, não tem problema nenhum. Mas como a gente vai fazer essa farm? A gente abre aqui, ó, para poder ter mais espaço para trabalhar. Isso, o que que a gente faz? Ó, seguindo a ideia, eu tentei fazer o mais compactado que eu conseguiria, entendeu? Então, a gente vai fazer primeiro o matadouro, certo? Para a galinha poder morrer e pegar os itens. Então a gente pega um hopper e um baú. A gente vem aqui, sobe uma parede aqui, ó, para poder ficar bonitinho. Coloca o baú. Eu coloquei esse bloco aqui, pega o baú, o hopper, e aqui para você poder abrir o baú, certo? Você poder abrir o baú. Aqui pode fechar, não tem problema nenhum. Agora a gente vai pegar, eu subir mais um para ficar melhor de trabalhar. Então a gente sobe mais um hopper, fecha ele aqui, ó, fecha esse lado. O baú vai ficar aqui, e como tem um slab, dá para acessar daqui. A gente fecha ele, importante fechar todos os lados e deixar assim para poder trabalhar mais fácil. E fechar a lateral para ficar mais fácil. Aqui a gente já pega uma slab para as galinhas poder ficar. As bebês vai ficar na slab, não vai queimar a cabeça. A gente vai pegar um ejetor. Esse ejetor vai ser responsável por ejetar o ovo de galinha. E o que está em cima vai ser responsável pela lava. Eu vou até colocar a lava aqui já. Se bem que eu vou colocar a lava por último, melhor.
que a gente sobe uma parede. E aqui, ó, na frente, se você quiser colocar vidro, pode, vai ficar bonitinho. A gente sobe uma parede. A gente vou pegar o vidro. O baú a gente já usa, então a gente vai colocar ali. A gente vem aqui e sobe aqui um vidro. Tá, esse já é o sistema base, digamos assim. Aqui já pode até tampar, se quiser. Se a gente vai usar. Esse lado aqui ele é importante porque como a gente vai fazer o seguinte, ó, aqui atrás antes, vou pegar isso daqui e aqui. E o redstone. Pra fazer mais compacto, eu vou querer fazer da seguinte maneira. Usar o observador, porque vai ficar mais fácil. O observador, tá vendo a setinha? Uma tem que ficar apontando em direção oposta. Então, você coloca assim. E ele já vai estar ativando. Aqui, ó, tá piscando, então é porque tá ativando. Pra não ficar ativo o tempo todo, eu coloco aqui uma redstone. Vou pegar a placa de pressão. E, ó, a gente só pode ser uma alavanca também, não tem problema. Vou colocar aqui, subir em cima e descer, e já quebrar. Só pra não ativar, ficar melhor assim. É, um momentinho, só deixa eu colocar ali de aqui. Pronto, voltei. É rapidinho. E bem, na verdade agora é bem simples. A gente vai fazer o seguinte. Pra ficar mais bonitinho, né? A farm não ficar tão feia, a gente coloca um bloco aqui e um bloco aqui. Aqui embaixo, como que vai ficar a fiação, eu vou explicar isso daqui a pouco, pra como é que tá a fiação ali embaixo. A gente coloca um slab pra poder ficar bonitinho. Aqui, quando a gente ativar o pistão, vai subir e já vai ativar esses dois observadores, entendeu? Então, agora a gente vai ter que fazer uma parte que é importante, porque para essa parte ficar autossustentável, digamos assim, a gente vai precisar que ela fique recarregando ela automaticamente. Então a gente quebra esse bloco aqui, coloca um hopper mirado para o ejetor de baixo, é importante. Agora a gente sobe um bloco aqui. Aqui eu vou fazer isso daqui para poder ficar mais bonito. Sim. E agora a gente sobe isso daqui. Vou colocar nessa parte aqui, eu vou colocar vidro para poder ficar mais bonito e para poder ver lá dentro. Vou tampar aqui e pronto. Essa parte agora já está pronta. Aqui dentro dessa jaula aqui, a gente vai colocar o tapete. Na verdade, não necessariamente é preciso, mas é bom colocar para que aqui vai ficar assim, a linha responsável por botar ovo para poder carregar a farm automaticamente. Então, é bom colocar um tapete para elas não ficar caindo dentro do hopper e encher o máximo de galinha que você conseguir aqui dentro. Eu vou dar uma pausa rapidinho só para me encher. E para encher, dar uma dica antes, sobe aqui, ó, dois de altura para elas não conseguir pular e fugir quando você for tacar o ovo. Então, só vou encher e já volto. Pronto, voltei. Eu acabei de encher aqui de galinha, tá aqui até tem uma ali, ó, que já saiu. Nessa parte aqui, a gente vai, como eu subi dois para facilitar, a gente tampa aqui e pode quebrar as laterais para poder ficar um pouco mais bonitinho, ficar mais visível, tá vendo? Agora aqui vai ficar tudo visível. Aqui, se você quiser colocar umas slabs, igual eu gosto de colocar para poder ficar mais bonitinho, para não ficar uma coisa tão, digamos assim, tão feia, grotesca, né? Digamos assim, acho que esse é o linguajar certo. Aí eu vou depois, quando passar o circuito, a gente pode enfeitar aqui. Bem, a parte do circuito, na verdade, é bem relativamente bem simples. O que a gente tem que fazer é bem, na verdade, muito simples. É pegar uma redstone, descer aqui um bloco e quebrar. Até aqui, ó. Aqui, ó, pode ser. Por que aqui, nesse bloco aqui, ó, que vai parar a redstone? Porque aqui vai ficar a cabine, onde a gente vai poder ficar. Eu vou tampar de bloco até aqui. Aqui é pra ser grama, tá? Calma aí.
Pronto, aqui ó, já arrumei a grama. É a primeira vez, tá, gente? O vídeo tá meio assim, né? Vocês devem estar achando estranho, que é a primeira vez que eu tô realmente fazendo uma... um tutorial, digamos assim, fazendo uma farm. Mas bem, esse bloco aqui... os galinhos, tá? Esse bloco aqui que tem exatamente a redstone, que a gente vai estampar. Fazer uma torrezinha aqui. Recomendo você tampar aqui, ó, fechar aqui pra não ficar um espaço oco. E colocar um vidro aqui, ó, um vidro pra você poder enxergar a farm. Aqui, ó, se você quiser colocar um vidro também pra poder enxergar as galinhas, é até mais legal, você vê. E bem, agora o que a gente vai fazer? É bem simples, a gente pega aqui a porta e a pressure plate. Ah, não. Só chove nesse mundo, credo. Calma aí, gente. Pronto, gente, voltei. Eu só tava, né, pegando aqui, conforme vocês tirando a chuva. Voltando ao projeto, a gente sobe aqui, coloca a porta. E o bloco de iluminação que eu disse pode ser qualquer um. Se você quiser, pode até ser uma tocha, mas eu vou usar a lanterna, que eu acho mais bonita. Eu acho o bloco de iluminação mais bonito é a lanterna. E o fundo do Nether agora, né? Que é o fundo luminoso, eu acho que chama. A gente pega a placa de pressão e coloca aqui. Ou seja, toda vez que algum mob, ou você, né, no caso, subir aqui, a farm já vai ser ativada. Só que é importante você conferir a fiação. Gente, então, vocês devem ter visto esse corte aí de novo. Então, quando eu disse a farm já está funcionando, era pra estar, né, ativando a lava. Mas, eu esqueci de conectar a fiação. Aqui tem que ser um slab. Tudo bem, é um slab. Não. Ah, meu Deus, que vergonha. Meu Deus do céu. Eu faço farm desde meu primeiro Minecraft, todo bugado, e até hoje passei esses erros. Mas, por favor, perdoa. Agora a farm já tá praticamente funcionando. Só basta você, ó. Nesse tempo, eu tô conversando com vocês há 5 minutos. Quantos ovos tem aqui? 7 já. A gente já coloca aqui a lava. E quando e se você quiser colocar aqui, ó, uns blocos aqui e colocar slab pra ficar um pouco mais bonito aqui, ó, assim, pode também. Ou seja, quando você chegar aqui e entrar, já vai estar começando a funcionar. Tá vendo ali a lava, ó? Quer ver, ó? Deixa me pegar um indivíduo, né, um ser vivo que nós não iremos fazer mal depois, tudo bem? Fechar a porta. E assim a farm já vai estar funcionando. Quando a galinha já estiver ali, já vai estar funcionando. Quer ver, ó? Vou até pegar um ovo de galinha para poder demonstrar a vocês. Deixa eu vir aqui atrás. Aqui. Gente, aqui, ó, esqueci, você pode colocar um slab aqui, ó, pra você poder ter acesso aonde ficam os ovos, tudo bem? A gente vem aqui e coloca, aqui, ó, já está funcionando normalmente. Quando a galinha tiver bebê, ela vai crescer. Quando ela crescer, ela vai ficar na altura da lava e vai acabar morrendo pra lava. Tanto que rende bastante carne. Um pack de ovo de galinha vai render, mas é um pack de carne, certo? É um pack de carne, porque essa farm não tem como usar root. Então é um pack de carne que vai vir, eu acho. Então, gente, é isso. Esse foi o tutorial, vocês viram, espero que vocês tenham gostado. Talvez... ah, não, tá de brincadeira comigo. Voltando, eu espero que vocês tenham gostado. Não, eu me desculpo se ela ficou meio cansativa para vocês poderem fazer. E, bem, se inscreve no canal, que ajuda bastante. Compartilhe o vídeo com seus amigos, caso vocês queiram mostrar para ele como é que faz uma farm de comida que rende bastante e que é bem simples de fazer, como vocês puderam ver. Então,
É isso. E, por favor, viram? Eu disse que eu não iria maltratar o Midas. Adeus. O Maio Amor.